Fala galerinha aqui do canal, e hoje a gente tá aqui para nova atualização do Elite Auto Brasil. Ó, vamos ver aqui a nota. Novo sistema de pipoco adicionava nas... Novo sistema de pipoco adicionadas novas opções de uso de pipoco, ajustado o delay do som motor na partida, sei lá como fala. Entregador do iFood, já pensou em rodar de... Voltei. Eu não quero fazer negócio pra nenhum anúncio. Agora eu não tô com sono. Eu ia postar um vídeo ontem de noite, mas eu não postei. Oxi. Oh, gente. Mas eu não postei por causa que, né? Ó, eu já fiz aqui um negócio, mas eu vou ir lá pra piscina pra mostrar pra vocês. Vou lá mostrar pra vocês. Vou ver tá com essa moto aqui, ó. Faz corrida. Oxi. Ai. Como você freia também fazer essa bomba? Ó, galera. Porta de giro faz isso. Mas eu vou mostrar pra vocês como que faz. Toma. Eu sei que já tem gente que fez não, né? Que mostrou, né? Mas vai que vocês não viram os vídeos, aí eu e mostro. E eu não sei porque também não tem vídeo de atualização. Galera, hoje é meu dia de azar mesmo, porque hoje já aconteceu isso comigo. Meu Deus! Meu Deus do céu! Toma. Nossa, caiu em pé manobra. Buguei do mesmo jeito. Que manobra seria se eu tivesse caído em pé? Agora eu saio daqui. Quero ver eu sair daqui. Não vou. Vou conseguir sim. Galera, acho que eu tô gripado, então não liga pra esse que eu fico fazendo. Oh, Deus. Hoje é meu dia de azar, né? Meu dia de azar não é porque eu vou faltar na escola. Mas de resto... Odeio. Vamos ver. Vamos lá, que vai dar certo. Oba! Meu Deus. Também não ligue de novo pelo barulho da TV. Ó, você vai em escapamento. Ó, tá vendo esses negócios aqui que eu tô tirando? Você tem que colocar tudo pra fazer igual o meu, mas se quiser colocar só um, pode colocar. E eu tiro o escapamento. Até hoje eu não achei a diferença. Opa, peraí. Então, vamos ver o barulho de ligando a moto? Ó, eu vou ficar um pouco quieto pra vocês ouvirem o barulho. Eu modifiquei minha moto. Ó, que linda. Que lindo.
ver a diferença. Porque antes eu tinha que ficar fazendo assim, ó. Deixa eu ver o sabão. Ah, tá ligado. Antes eu tinha que ficar fazendo assim, ó. Apertando, apertando, apertando. Agora é só você fazer assim. Ficou muito bom esse sistema, eu acho. Toma. Ó, vou ficar essa pista inteira. Aí quando eu bater, eu volto. Não era bater nessa parte não, tá, gente? Só vou voltar de lá. Bater lá na parede do fundo. Então bora lá. Só vou voltar lá do começo. Lá. Toma. É. O negócio é brabo. Agora eu vou sair aqui da câmera. Eu vou deixar sem som, né? Porque senão vocês não me ouvem. Mas eu vou deixar full bug aí. Toma. É, galera. Vou terminar com um grau lá na cidade. Daqui a pouco tá acabando o vídeo e eu vou postar mais um sem falar da atualização. E eu tô pensando em fazer vida real. Tipo, episódio de vida real, primeiro episódio. Mas eu não sei se vai ser confirmado. Se for confirmado, eu falo pra vocês. Se vocês gostaram da ideia também, pode comentar que talvez eu faça por comentário. Acabou de ler 10 minutos. Ai. Toma. Ó, o último grau do vídeo. Última manobra. Falou!